Ai, nossa, que brabo, meu Deus do céu. Nossa senhora. O pior é pior que pitbull. É, ela nem encosta, né? Como é, né? É isso, noiva pequenininha, difícil, viu? Vou te falar, viu? Tudo bem com a senhora? Tem. Logo você, exatamente, pra te agradecer. Acabei de chegar, você então, entrando agora. Vamos lá, entra com a gente aí pra vocês verem como é que tá só ali. É bom, lógico. Acabou de resgatar dois animais também mais cedo. Então, eu vi o agora. É a última, é a última. Ela tava me falando, vocês existiam na nossa vida. Imagina, obrigado por estar aí. A gente só faz o que a gente pode aí. E aí, cara? Vai levar mesmo? Que legal, pô, parabéns, cara. Olha só. Você tem o quê? Filho? Filha? Duas meninas. Que legal, olha aí, gente. Olha a primeira adoção do dia. Olha essa carinha. Foca ali, foca ali. Eu e ele aqui é irrelevante. Ele é um foco. Meu bem. Que sábado gostoso. Olha como começou bom. O que que passa nessa cabecinha, né, de mundo, né? Não sabe nada. Sabe nada, Pitinho. Vai receber o amor, isso é o mais importante. Parabéns, cara. Seu nome? Felipe. Felipe também, que legal. Você vai chorar. Bacana. Primeira adoção do dia aí pra vocês verem, né? A coisa mais... Sardinha, aqui é a boquinha. É a boquinha. É a boquinha. Como é que estão as coisas? Tudo bem? Como é que você está? Tudo bem? Tudo bem? Como é que estamos aí? Na luz. Bom dia. Bom dia. Vem cá, meu bem, vem. Vem. Vem cá. Nossa, parece a minha bituca. Hã? Vai, tudo bem?
nem me conhece, tá assim. Você nem me conhece, tá assim. Você nem me conhece, tá assim. Alguém faz mal pro bicho dele, fala a verdade. Vai lá, pega o cachorro, cuida, deixa ele bem forte e espera uma criar uma família que ame muito a Dote. Você viu todos aqueles cachorrinhos daqui? Grande parte do cachorro. A gente tira ele da rua e dá pra uma família, pra família dar muito amor pra ele. Ó, o último cachorrinho que resgatou, ele, o Gabriel, sabe o que aconteceu? O próprio dono atropelou o cachorrinho, não levou no veterinário, a patinha calcificou e a patinha do cachorrinho ficou assim, ó. Lore, ele ficou anos e anos assim, com a patinha. Magro, magro, magro. Ele foi lá na casa e falou, não pode fazer isso. Aí o que você acha que aconteceu? Agora o cachorrinho assim, tá sempre muito. Fiz até raio-x. Você tem que ver o olho dele assim, arregalado no Instagram dele. Tá feliz, né? Viu? E é exatamente assim, eu fui lá e falei, não pode. Não pode, menino feio, não faça mais isso. Eu ainda quero ser vereador, eu não tô acreditando. Um pouquinho diferente do que isso, né, menino? São maltratados pelas pessoas, sabe? Ele cuida e arranja uma família. Deixa eu te pega os cachorrinhos, sabe o que a gente faz com eles? A gente pega. Ele que cuida. Ah, cara, essa aqui é a brisa. Ah, que essa que vocês regatam. É, porque apareceu lá na rua. Não, não adianta afastar, eu cheguei pra falar com você. Não, cara. Comigo não. É. Vai adotar mesmo? Isso, meu Deus do céu, qual é o seu nome? Júlia, você já tem outros animais ou não? Já vai fazer companhia. Qual que é o nome que você vai dar pra ele? Eu tô pensando. É macho, né? Ele é o café, não é? Que eu fiz é o vídeo? Café. Ela viu que a gente postou e você veio. Sim. Posso te dizer? Acho que eu mudei de ideia, viu, cara? Não vou deixar pra adoção, não. Vou adotar, tá aqui. Tá aqui pra mim? Não, não quero mais. Tá aqui. Vai, Júlia. Aí vai arrumar a briga. Não, tá aqui pra mim, tô falando sério. Vou levar pra casa. Você vai brigar comigo? Pô, sou policial, sabe? Resgato, você vai brigar comigo? Tá vendo? Que bom, que legal. Gente, vira pra cá, Júlia. Olha só. Olha lá. Qual o nome da senhora? Zuleika e a Júlia. Tem animais em casa. Tá fazendo a adoção do café. O café a gente publicou, né? É o encantador de cães, né? Quem tava segurando o café? Não era ele? Eu tava segurando o pretinho. Então tá bom, é. Viu? O Gabriel deu sorte pra ele. Muito legal. Mais um filhotinho adotado. Ele veio do sul, então mais um animal que saiu, sei lá, das chances mínimas de sobrevivência, né? Não tem nem tamanho pra conseguir sobreviver sozinho. Tá aqui agora com uma família paulistana. Ele tem o nome café, mas pode ser casa também, porque ele vai ser o 12º, né? Vocês têm 11 o animais? Vai ser o tem gente aí que fala que não tem espaço pra ficar com um, né? Não. De falar, viu? Tá aí, parabéns, parabéns pra vocês, muito feliz. Mais uma adoção, doutora, que cuidou, né? Manuseou ele. Isso. Olha o carinho que ela. Que essa cachorra, qual é o nome dela? Sofia. A Sofia tá ganhando. Olha o carinho que ela tem, tá vendo? É assim, tá vendo esse carinho? Cara, é só isso que esses cachorros querem, cara. É só, pode ser você no lugar dela, entendeu? Em casa. Quem dera se eu pudesse levar todos, né? Pra comer. Tem um Netflix lá, assistir um filme assim, ó. Deitadinho, tranquilo, cara. Só a paz que eles querem, só a nossa companhia. Gatos. Vida longa a vocês. Parabéns pela adoção, cara. Muito feliz. Parabéns pela adoção, legal. Agora tem 21. E assim a gente vai, de grão em grão. O importante é a vida dele, certo? Pô, eu dorme tão bem. Eu sempre muito apaixonado por isso. E pessoas tiraram esse brilho, né? Essa vontade de mim de fazer. Mas ele tem me ajudado quando eu digo, não só no resgate, mas o suporte.
aqui começou com uma ideia dele, ele e a esposa dele, a Renata, que apoiam uma dessas ONGs que tinha pensado nessa ideia, então está me proporcionando muito isso, então eu queria agradecer publicamente, você é um grande parceiro, cara, muito, muito bom poder confiar em você. Verdade. Eu que agradeço, Gonçalo. Aqui é a parceria. Obrigado por poder ter essa oportunidade aqui de junto contigo conscientizar tantas pessoas que fazem maldade de graça, ignorando o fato que ele tem vidas e só querem dar carinho. Estamos juntos, temos muito o que fazer, João. Tô de volta. Gente, tá ajudando a gente nos resgates, tá indo com a gente nos resgates todos. Quando vocês precisarem de alguma coisa, dá uma força também.